arrivare David. Adriano carica il sinistro, traversa! Além de sua força física, Adriano Imperador também era conhecido por ter uma canhota muito forte, com chutes que alcançavam a marca de até 140 km/h. E hoje vamos relembrar alguns gols em que o Imperador abusou da força. Он забивал в прошлом сезоне и за Интер.